Fala galerinha que segue o nosso canal Antec Eletrônica, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Quero agradecer aí a todos que estão seguindo o nosso canal, que estão chegando agora, você que está curtindo, dando seu like e compartilhando nossos vídeos, muito obrigado, tá bom galera? Pessoal, hoje nós temos o amplificador Etelge 6000 geração 2. Esse amplificador ele está com um probleminha que eu vou colocar aqui na tomada para vocês verem aí a reação dele, né? Como é que ele fica. Ó, acendeu o LED amarelo, piscou dois verdes aqui no meio, né? E não ligou. Beleza, pessoal? Provavelmente esse amplificador está em proteção. Não sei ainda dizer o que está acontecendo, porque a gente abriu agora o amplificador e estamos aí analisando, tá bom? Galera, se você não é inscrito no nosso canal, aproveite aí para se inscrever, tá bom? Para somar essa família aí da Antec Eletrônica. E você vai acompanhar aí todos os nossos vídeos, né? Porque temos vídeo aí de muitos assuntos, falando sobre vários assuntos aí no canal. E isso enriquece, né, o conhecimento de cada um de nós. Então galera, não deixe de se inscrever, nos ajude aí, tá bom? Eu vejo que a maioria das pessoas que assistem nossos vídeos, eles não são inscritos. Então você aproveite aí galera para se inscrever no nosso canal, deixando aí o seu joinha e também seu comentário, que é muito importante galera, o feedback, comentário, o que vocês estão achando, para nós continuarmos aí com esse canal, beleza? Então vamos lá pro vídeo do conserto aí da Etelge 6000 geração 2. Bom galera, dando continuidade aqui no amplificador, nós tivemos aqui que desmontar, né, essa parte traseira aqui, né, que é onde se chama placa balanço. O princípio de funcionamento é igual aquele amplificador que a gente viu no canal, tá, que trabalha com trafinhos, né, os trafinhos aqui na entrada de áudio para isolar, fazer a isolação aí do alto trafo. A topologia galera desse amplificador é um classe AB puro, né, uma AB normal, trabalhando aí com a tensão de 104 a 110 volts na coletores dos transistores. Aqui eu tenho o meu bloco, né, de saída, que nessa parte de cima eu tenho uma alimentação negativa, né, o ciclo negativo, e na parte de baixo galera eu tenho o ciclo positivo, tá bom? É um amplificador aí classe AB pura. Aqui é a mesma coisa. Na parte de cima é o ciclo negativo e por baixo é o positivo. Está aí o trafo, né, até hoje. A placa excitadora. Essa placa excitadora, galera, ela é conjugada, né, as duas em uma só, tá? Tá aí. O problema, galera, que eu tive que desmontar, galera, aqui essa parte, né? Dá uma levantadinha nela aqui, porque eu não tinha como, não precisaria eu desligar essa fiação dele. Eu desmontei aqui essa parte, né? Tem uma peça de uma chapazinha que vai ali. E desmontando, galera, a gente desconfiou sempre aqui do circuito de start, né? Que tá aqui ele, ó. Circuito start. Esse relé aqui ele dá umas coladas aí, pelo jeito esse amplificador ele deve dar alguns probleminhas, né, quando esse relé não dá partida, né, quando ele não está acionando. Pode ser também galera, e que vocês consigam, pode ser também galera, porque tem algum defeito nesse transistor ou nesse operacional. Às vezes esse operacional ele pode estar levantado um pouquinho, né, e deixa de fazer contato aí com a alimentação, com o sistema que faz aí o chaveamento do relé, tá certo?
Esse relé, galera, acionando, ele vai colocar o transformador diretamente na rede elétrica, tá certo? Através desses dois fios aqui, os fios lilás, né? Fio roxo. E assim o amplificador vai funcionar aí, tirando aí do circuito os resistores de partida. Aqui, tá? Esse termostatozinho aqui em cima, galera, é que acontece o seguinte: se caso esse relé colar aberto ou parar de funcionar, galera, esse termostato aqui vai sentir a temperatura desses resistores, né? Porque o amplificador vai alimentar a energia, vai alimentar o toroide, né? O transformador, somente com a energia desses resistores, e eles vão aquecer pra caramba. E eles aquecendo, esse termostato aqui, né, vai acionar a proteção aí do amplificador, fazendo assim com que a excitadora não funcione, ela trave, né? Inclusive esse sistema aqui tem até um pique aqui, tá? Dá pra ver, aí o pique. A princípio, galera, o nosso problema já está resolvido aqui da questão do acionamento do amplificador. Vamos colocar ele aqui no lugar, no canto, e vamos fazer alguns testes, né? Não sei se já está funcionando, galera, porque isso aqui não quer dizer nada. Ele acendeu os LEDs azuis ali, mas não quer dizer nada, tá? Vamos ver se tem mais problemas aí. Nós identificamos mais um problema, tá? O amplificador está funcionando perfeitamente nos dois canais, porém os dois coolers não estão funcionando, tá certo? A gente vai descobrir agora onde se encontra esse setor, né, de defeito. Vamos identificar aí o problema, por que os coolers não estão funcionando. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. O amplificador é Telge 6000 watts em 2 ohms, tá? Galera que tem curiosidades aí de saber como é que é por dentro, é Telge. Aqui o Telge 6000, 15 pares, né, galera, de transistor por canal. Aqui também 15 pares, tá? Porque nós temos aqui esses 15 aqui em cima, tá? E temos mais 15 ali embaixo. Nós temos a placa balanço, placa excitadora e os comandos, né, do ventilador, comandos aí de temperatura, tudo funcionando aí nessa única placa aí, tá bom? Ela vem até aqui embaixo, vejam. Aqui é só uma proteçãozinha aqui, né, para a tampa não bater aqui nos reguladores. É isso aí, galera, o amplificador já está pronto, né? Os coolers agora estão funcionando. Eu estava com um defeitozinho aqui no comando, né, dos relés aqui que aciona os coolers, tá? Desse lado aqui. Mas já está tudo ok, galera.
Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aí seu like, seu comentário, tá bom? Se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Beleza, pessoal? Valeu, um abraço a todos e até o próximo vídeo.